Fala, Clô, beleza? Viu? Esse é o projetinho da lareira, tá? Ó, começar pelo tampo aqui. Esse tampo é no MDF Frejó, né? Da Arauco. Ó, a parte de cima, ela é toda reta, tá? Aí a parte de baixo, que é a parte engrossada, ela é chanfrada. Aí o ângulo aqui, ó, você vai seguir a dimensão da caixa, tá? É pra ser um ângulo de 45, tá? Mas vai seguir a dimensão da caixa. Aí o mesmo ângulo que der nessa peça aqui, ó, do tampo, você vai colocar na prateleira também, tá? Ó, na prateleira. Aí lembrando que esse MDF Frejó a gente vai usar a sobra que você tem aí. Aí caso você vê que não vai dar, aí você pode usar essa de cima no branco, tá? Que não vai aparecer, vai ficar olhando de baixo para cima, não vai ficar visível. E essa do tampo você pode colocar branco também na parte inferior, tá? Deixa eu ocultar essas prateleiras. Ó, essa aqui é a caixa, tá? Essa placa da frente, ela vai ter um rebaixo para você encaixar o 18 milímetros. Ó, tem um rebaixo aqui, tá? Essa lateral direita tem uns recortes nela. Tá lá um detalhamento, eu vou te mostrar, tá? Aí você segue esse recorte aqui certinho, ó. Tá joia? Essa placa de cima também tem um recorte. Tem um recorte nas pontas, né? Dos dois lados. E tem um recorte na parte do meio. Também vai estar lá um detalhamento, tá? A de baixo é praticamente igual à de cima. A única diferença é que não tem esse recorte no meio aqui, tá? Que massa. Essa peça aqui, ó. Essa caixinha vai ser o lugar que vai passar o ar quente, tá? A gente tem que isolar toda essa região aqui, ó. Ó, a gente tem que fechar a lareira pro ar sair por essa caixinha aqui, tá bom? Aí o cliente pediu pra gente colocar alguma coisa na parte interna aqui. Eu sugeri até aquelas calhas, sabe? Se você encontrar alguma coisa, dá pra colar, tá? Ou se tiver alguma fórmica de alumínio, alguma coisa assim. Tá, deixa eu voltar aqui. Esse recorte aqui, também tô colocando lá um detalhamento pra você fazer, tá? Com essas medidas aqui, ó. Tem mais. Essa de baixo também tem um rebaixo. Aqui é onde vai a lareira, tem uma espera aqui, tá? Essa espera, ela tá um pouquinho maior em relação à lareira, tá? Por que que eu fiz um pouquinho maior? Pra gente poder colocar esse ripado aqui, ó, e esconder essa emenda. Ó, se você ocultar a lareira, ó, você vai ver que fica um dentinho aqui, ó. Aí uma parte do vidro vai ficar bem aqui, ó. Aí com isso vai dar acabamento, não vai ficar aparecendo essa emenda, tá? Aí o ripado é 18. Também tá lá um detalhamento. 18, espaçamento 18. Beleza? Aí um detalhe importante aqui, Clô. Essa lareira o cliente não quer ela nem rente, tá? Nem rente com essa placa e nem pra frente. Ele quer 5 milímetros pra dentro, tá? Que nem tá aqui, ó. E desse lado esquerdo aqui, ó, vai ter um recorte, que também vai estar lá no plano de corte, no detalhamento, né, pra você ver. E vai ter uma portinha dois toques, tá? Aí aqui nesses reforços, eu coloquei dois reforços, um no lado direito, outro no lado esquerdo. Aí esse aqui, ó, você pode colocar a dobradiça aqui, tá? A dobradiça é super alta, aí a porta fica embutida, tá joia? Aí a lareira aqui, ela tá tudo solto aqui. Aí depois tem que fazer algumas peças para poder travar ela, tá? Temos que deixar ela bem travadinha. Deixa eu ver se tem mais algum detalhe aqui. Esse rasgo da ventilação aqui, ó. Eu também coloquei lá um detalhamento. Você pode usar a espessura da serra, tá? E o espaço entre eles eu coloquei aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Coloquei 6 milímetros. Mas se você achar que é pouco, você pode aumentar, tá? O importante é você manter essa medida final aqui, ó. Dessa ponta até essa, tá? Acho que é isso. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Aqui é o ripado.
É o ripado. Essa placa lateral vai dar o visual do ripado, né? Da primeira ripa. Aí o detalhamento tá aqui, tá? Aqui tá o detalhamento. Ó, aqui que eu falei pra você, ó. É... A folga é de 6 milímetros, mas você pode aumentar, tá? Aí esse total aqui, Clô, ó, 249 milímetros, tá? Aqui que tá aquela espera que eu falei pra você, pra apoiar a lareira, 30 milímetros. Aí eu deixei na medida justa da lareira, tá? Que é 400 milímetros. Mas se você achar que tem que deixar um pouco mais de folga, aí você mexe nessa ripa aqui, tá? Que mais? Aqui tá o corte. Aqui mostra o rebaixo daquela peça, né? Aí você vai chapear por baixo. Aqui tem um rebaixo, você vai chapear por cima, né? Que mais? Aqui já tá o total, aqui, ó. Ó, aqui eu tô colocando no detalhamento, tá? Essa parte do vidro da lareira vai ficar 5 milímetros para trás, tá? Tá mostrando aqui. Ó, aqui são as peças separadas, tá? Ó, aqui é onde vai ter o recortezinho que você tem que fazer exatamente com essas medidas, é para bater certinho, tá? Ó, essa aqui é a placa 01 e seria essa placa, tem uma vista explodida aqui, ó. Que seria essa placa aqui, tá? Placa 01. Aqui tá a placa 02, aliás, aqui é a placa 02, aqui é a 4 e aqui é a 3, tá? Conforme tá aqui, ó. Ó, placa 2, placa 3 e placa 4, tá? Aí é só seguir esses recortes aqui, ó. É para bater certinho, tá? Ó, a vista explodida. Beleza, Clô? Qualquer dúvida é só chamar.